Se o seu freio estiver fazendo esse barulho, não se preocupa não, eu vou te ensinar uma técnica para você eliminar esse barulho. Existem duas probabilidades de acontecer esse barulho, seja uma contaminação interna, que seja ali um vazamento do caliper, ou seja uma contaminação externa, é quando você mete a mão com óleo ou taca algum desengripante ali no freio, contamina a pastilha. A gente precisa aquecer essa pastilha a ponto de secar o óleo. E como que a gente faz isso? É simples, mano, é só montar na bike e sair pedalar. Se você pegar uma descida, vai ficar muito mais fácil e você vai forçar menos. Mas também você pode fazer na reta, como eu vou fazer agora. Colocar na marcha mais leve, apertar o freio o máximo que eu conseguir e você vai ficar pedalando. E fica pedalando, pedala, pedala, pedala até o barulho sumir. Quando o barulho sumir, dá uma descansada no freio, deixa o sistema esfriar. Quando esfriar, você volta a usar o seu freio. Com certeza o seu freio vai ficar muito mais potente. E se caso o barulho voltar, aí a grande probabilidade que seja vazamento no seu freio e precisa de reparo. Eu vou deixar aqui alguns modelos de freio hidráulico que eu garanto para vocês em funcionalidade. Esse lance de vazamento no freio são dois maiores motivos. Um é a falta de manutenção. As pessoas não entendem que tem que fazer a substituição do óleo do fluido do freio, que é também um lubrificante, como o óleo do motor do carro. Se você não trocar no tempo certo, vai danificar os reparos. E outro é o disco que acompanha o freio. A maioria dos discos de baixíssima qualidade, eles têm uma imperfeição em sua frenagem, fazendo os pistões trabalhar no momento em que você está acionando o freio. Então há um desgaste prematuro da gacheta. E eu vou deixar os modelos de freio aqui nessa sacolinha, aqui mesmo no YouTube Shopping. Aí, rapaz, acabou de sumir o barulho aqui, ó. Aí, galera, até cansou aqui, ó. Com certeza, você vai fazer isso aí na sua bike. Isso aí você pode fazer no meio do pedal, em qualquer lugar, não tem problema. Só esperar esfriar, galera. Não joga água, porque senão você pode destemperar o disco aí e provavelmente ele começa a trincar. Ou você pode abalar até a estrutura do freio aí. Então demorou? Mano, já deixa aquele like pra fortalecer o canal.